A auxiliar administrativa foi demitida do trabalho em agosto do ano passado. Deu entrada no seguro desemprego para receber cinco parcelas no valor de R$ 1.428. Reais. Logo depois, Valdirene descobriu que estava grávida e, mesmo desempregada, achou melhor continuar pagando o INSS. As guias foram emitidas como contribuinte individual. A preocupação era receber o auxílio maternidade quando o bebê nascesse. Mas foi aí que começaram os problemas. Ela não recebeu a última parcela do seguro-desemprego e teve mais dor de cabeça. Quando eu cheguei no banco, eu descobri que ela tinha sido bloqueada. Depois eu fiquei sabendo, eles me informaram que eu não posso contribuir como contribuinte individual, tem que ser como facultativo. Em fevereiro deste ano, Valdirene recebeu um comunicado do INSS negando a alteração de contribuinte individual para facultativo. Alegaram que o procedimento só é permitido caso comprovação de erro na emissão da Guia da Previdência Social e teve o seguro-desemprego cancelado. Valdirene nem esperava mais receber a última parcela do seguro-desemprego. Ela já estava conformada com essa situação. Só que aí apareceu um outro problema bem mais grave que vem tirando seu sossego, né? Sim, foi quando eu descobri. Que eu tenho que fazer a devolução das quatro parcelas que eu já recebi do seguro. Fui notificada pelo Ministério do Trabalho a fazer essa restituição, porque para eles é, eles entenderam que eu estava tendo percepção de renda própria. Uma coisa que eu não tenho, até porque eu estou desempregada, né? saí do meu último emprego dia 21 de agosto do ano passado. E eu estou com uma criança recém-nascida. Então, para eu voltar a trabalhar novamente só no que vem, e é um valor que eu não tenho. Para estar tá fazendo essa devolução, entendeu? O técnico do Seguro Social, Gesélio Soares, disse que pode ter acontecido um erro na hora de analisar o pedido de alteração. Se houve uma, uma solicitação e, essas, e houve um erro na decisão dessa solicitação, ela pode requerer um recurso ou ela pode fazer uma nova solicitação ele comentou que resolvendo o problema ela fica livre de devolver o dinheiro que recebeu das quatro parcelas do seguro-desemprego e pode até receber a última parcela do benefício ela resolve essa situação com o ministério do trabalho e me imagino que não vai ter mais problemas